Olha lá. Aí o carro bate numa criatura dessa aí. Aí o cara tá enrolado pro resto da vida, porque ele tá certo andar aí de bicicleta. Segundo ele tá certo andar de bicicleta aí, ó. Ó. Olha só. Ó, atrapalhando o veículo aí, ó. Em tempo de causar um acidente aí, ó. Certo, pessoal? Certo, é, ó, prefeito de São Paulo. Aí, ó. Ó, a situação da criança. Olha, todo mundo passa e reclama. Porque tá errado isso aí. O cara quer praticar esporte, vai praticar em outro lugar qualquer. Agora aqui não pode, ó. O cara não pode fazer isso aí, ó. Em tempo de causar um grave acidente aí, ó. Certo? Aí, ó. O tempo de causar aí um grave acidente. Certo? É, pessoal. Marginal do Rio Tietê. Ciclista transitando livremente aqui, ó, como que se ele tivesse nenhum veículo motorizado. Certo, pessoal? Aí está. Aí está. Marginal do Rio Tietê, São Paulo. Aqui pode tudo, ó. Aqui, agora não tá, mas aqui é ambulante, transitando no meio dos carros vendendo coisa, estamos de ser atropelado. É ciclista aí, ó. Os caras tá certo. Isso aí os caras não vê. Agora fica perseguindo aí motorista de caminhão, motorista de veículo, dando multa nos outros aí, sem, o cara não sabe nem por que ele tá pagando aquela multa. E por aí se vai, o cara tá lá, ó. No meio dos carros lá, ó. O cara tá indo com tudo. Olha lá. Olha lá, continua lá, todo vapor no meio dos veículos. E ele tá certo, errado tá os veículos de tá aqui na Marginal Tietê. Que aqui é lugar de bicicleta andar. É? Passa alguns motoqueiros, reclama, não sei por que, se o cara tá certo. Bom, vou encerrar aqui porque eu já perdi ele de vista. Aí acabou a graça. Certo, pessoal? Logo mais eu vou trazer novidade pra vocês. Pessoal aí do Facebook, pessoal aí do YouTube, pessoal aí que curte a gente aí, ó. No Instagram. Isso aí vai estar em todas as minhas redes sociais aí pra todos vocês, certo? Sexta-feira, hoje é quanto? Dia 30? 30/8/2019. Olha lá, vai lá. Vai lá, criança. E tá acelerando, o homem tá no gás. Praticando o esporte dele. O homem tá no gás lá, olha lá. Na frente do carro vermelho lá. Aí passa, dá uma chapada no toba dele. Aí o cara tá enrolado. Que bateu no toba da criatura. Olha lá. Certo, pessoal? Bom, vou encerrar a matéria por aqui. Depois a gente volta com mais novidade.